Vamos lá, investidor Ed Ross. Toca mais uma pedra exclusiva para o regueiro ir à loucura. Essa é mais uma exclusividade que você só encontra aqui no estúdio Caminho das Pedras, no comando do respeitado DJ Ed Ross. Essa é mais uma exclusividade do estúdio Caminho das Pedras, a fonte das pedras em Urbano Santos. Comando DJ Ed Ross. Esta é mais uma exclusividade total do estúdio Caminho das Pedras. E à frente do comando tem o DJ e investidor Ed Wood. Aqui é sempre respeitada. Exclusividades, estúdio Caminho das Pedras. Comando do DJ Ed Wood. Esta é mais uma exclusividade que você só encontra aqui no estúdio Caminho das Pedras, no comando do respeitado DJ Ed Holmes. Essa é mais uma exclusividade do estúdio Caminho das Pedras, a fonte das pedras em Urbano Santos. Comando DJ Ed Holmes.